sí, porque gila. De quebrada em qualquer lugar. Os me virar, pode chegar, marco de vir, pode parar por nós. Onde dos menores, atitude e disposição. É uma forma de expressão. Sintonia sou eu pro você, de bonde pra bonde é conexão. Quebrado, quebrado em qualquer lugar. Os verme vira, pode chegar, mas pode vir, pode falar por nós. Onde dos menores, atitude e disposição. É uma forma de expressão. Sintonia sou por você, de bonde pra bonde é conexão. Vou falar dos menor bolado que parte pra guerra, portando a cara revoltados com um pensamento, a intenção de matar. Mas Deus me fortalece, dando esperanças pra não desistir. Com meus aliados, vou até o fim. Corro sempre pelo certo, disso nunca vou me arrepender. Se remar contra a maré, vai sentir o nosso poder. Tá ligado, é nós que tá, de ponta a ponta nessa contenção. A capistola Glock se tem de pautar. A guerra já foi lançada. Os vermes vai virar pó. Guerreiro de elite, bonde do menor. Cada portando seu kit. Independente do que aconteça, sequência de papo. Moleque zica, são as cabeças. A lojinha tá molhada, os vermes invadindo no tiro pro céu. E a trovão que bateu de frente foi o Léo. O menor não me voou, gritando bem alto, não vou desistir. Com meus aliados, vou até o fim. Ao mesmo tempo de oi com ponto 40 tomou uma base. Vai, não fica em choque, bate de frente se tiver coragem. Tática ficou sem ação e logo chamou reforço, porque agora é nós, depois é nós de novo. Mas pros vermes já era tarde, em suas costas surgiu um menor, descarregando o pente, gritando vai virar pó. 5 minutos depois, o apoio aéreo tentou ser capaz, subiu, não conseguiu, com um grupo de operações especiais. Mais uma vez não adiantou, fortemente armado guardava a entrada. Gabriel com AR-15 trocando tiro pros vermes do carro. Mano, a chapa esquentou, foi tiro pra todo lado. Não vou desistir, vou seguir em frente com meus aliados. Era 5 horas da tarde, sangue de polícia espalhado no chão. Mas graças a Deus, nenhum dos nossos morreu em missão. Atitude e disposição, é pra vender, não pra quem. Quem gatilhou, mirou, atirou os golzinhos. Voltou de ré, atitude e disposição, é pra quem tem, não pra quem quer. Golzinho, voltou de ré. Quebrado, quebrado em qualquer lugar. Os vermes vira, pode chegar, mas pode vir, pode parar por nós. Morre dos menores, atitude e disposição. É uma forma de expressão. Sintonia solo por você, de bonde pra bonde é conexão. Tava bobas na minha cabeça, eu aprendi a viver nessa vida. Hoje confissão é meter bala na polícia. Peço pra Deus tirar esse ódio do meu coração. Mas não vou desistir, vou até o final com meus irmãos. Conexão de ponta a ponta, esse menor fortalece a corrente. Contenção dos arsenais, e um moleque chato. Sigo em frente, pelo certo, em direção à luz. Meu protetor nunca falha, minha facção de luz. Atitude e disposição, é pra quem vem, não pra quem quer. Gatilho, virou, atirou os golzinhos. Todo dia, atitude e disposição, é pra quem vem, não pra quem quer. Os golzinhos voltam de ré. De quebrado em qualquer lugar.
Hoes let me beat up. Pushes on my body, be body pants were nice. Monday does get hot. It to the disco to the sound. Hell, my friend, I just play a sound. See, don't need a solo for the city. Pony, pep on the pony. Shama, go by Shami. I come and say, well, I think you have a business. I did that, what she must be sound. And me say, bama, na, police. A person, I did shit, I see hot. Show me a coração, mas não vou desistir. Vou até o final com meus irmãos. Conexão de ponta a ponta. Esse menor fortalece a corrente. Com atenção nos arsenais. Lembro que o moleque chapa quente. Sigo em frente sempre pelo certo. Em direção à luz, meu puto. Torno da vale minha facção é Jesus. Atitude e disposição. É pra quem tem, não vai. Quem tem gatilho, virou, atirou os gozinhos. Todo dia, atitude e disposição. É pra quem tem, não pra quem quer. Os gozinhos, volta aqui. Com fé no coração, uma esperança de vitória. Cada bonde, um cabeça, cada cabeça uma história. Vinho fortemente armado e dessa vez é pra valer. Seguindo em frente até o final da cabeça. Seguindo a meta em si. A palavra é uma só. Eu tô na laje de Falcão, mas estou sossegado. Porque eu tenho Deus no coração. Entrei nessa vida bolada. Sei que posso preso ou posso morrer. Eu tenho minha voz e não aceita palhaçinha. Tipo, o que pode acontecer? Capital, você tá ligado, tipo Afeganistão. A cada dia mais você batiza pra cada polícia de sete mãos. Atitude e disposição é pra quem tem, não pra quem tem. Gatilho, mirou, atirou os gozinhos. Outro dia, atitude e disposição é pra quem tem, não pra quem quer. Os gozinhos, outro dia. Tipo guerrilha, guerrilha, guerrilha.